Bom pessoal, estou de volta aqui com mais um vídeo para o canal Natureza em Foco. Hoje vou trazer para vocês uma armadilha de laço para você pegar tanto pássaros como animais silvestres aí, como paca, cutia, veado, entendeu? Depende da isca que você colocar aqui para atrair o animal e também do local, você vai pegar diferentes tipos de animais. É uma armadilha de laço com plataforma que utiliza essa pecinha aqui com a furquilha para encaixar aqui. Também tem aqui barbante resistente, e com esse barbante que eu tenho um gatilho aqui amarrado dentro do gatilho grande, ó. Tá aqui o gatilho grande ele. E eu estou utilizando essas pecinhas aqui que são esses espetos aqui dessa carne, porque é apenas um vídeo demonstrativo, educativo, uma simulação. Mas você pode usar umas pecinhas que você encontrar aí na mata, pecinhas retas, entendeu? Não, se você não tiver aí o espeto aí disponível, você pode estar utilizando essas pecinhas aí que você encontra mesmo no ambiente aí, desde que seja reta, para você estar fazendo a plataforma. Bom pessoal, eu vou estar armando aqui ela novamente, para você entender o mecanismo de desarme dessa armadilha. Vamos estar tentando aqui armar ela, ó. Vamos estar colocando ali o gatilho ali naquela furquilha invertida. Você vai colocar essa furquilha invertida para receber o gatilho, pessoal. Então vamos lá. Tentar aqui desengatar aqui o gatilho, tá amarrado ali. Vamos lá. Vamos lá, você vai puxar aqui o gatilho, vai colocar ele assim, ó, nessa posição lá, ó. Ele vai entrar ali naquela forquilha que eu fiquei no chão invertido. Observe que ele bota a força para frente, ó. Ele bota a força para frente porque ele quer subir. Então você vai travar ele com essa pecinha. Você vai colocar essa pecinha lá, travando o gatilho, ó. Coloca assim, ó. Você empurra o gatilho e coloca aqui essa outra forquilha na ponta dela, nessa outra pecinha aqui que eu fiquei no chão, ó. Observe que travou o gatilho, ó. O gatilho travou. Agora vamos armar nossa plataforma. Você coloca assim em forma de triângulo aqui, ó. Em forma de triângulo a plataforma, vamos lá. Coloquei aqui, vamos colocar esse outro aqui, ó. E vamos colocar os dois últimos. Montei aqui a plataforma. Agora vamos abrir a laçada aqui em cima da plataforma, entendeu? Tem que ser em cima, pessoal, não coloca embaixo, é em cima. Então vamos abrir aqui a nossa laçada e colocar aqui em cima da plataforma. Vamos lá, vamos deixar aqui bem aberto. Vamos lá. Vamos fazer agora a simulação de desarme, como seria o desarme dessa armadilha em uma situação real de sobrevivência. Seria mais ou menos assim, pessoal. O animal vai estar avistando que ele tem uma isca, ele vai entrar aqui dentro para comer essa isca. Quando ele entrar e pisar na plataforma, vai descer um peso na plataforma, vai aqui liberar o gatilho ali, ó. No que ele liberar o gatilho, ela sobe. Seria mais ou menos assim, ó. Ele vem, no que ele pisar aqui, ó, o que acontece? Tá aí, ó, ele fica preso aí e você tem seu alimento garantido. Bom pessoal, o vídeo foi esse hoje, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like aí, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal ativando o sininho. Até o próximo vídeo.